Boa noite, Leandro. Boa noite. Qual foi a importância da rodada aí pra você? Foi os três pontos ou você ser o destaque da rodada? Primeiro foi o jogo da gente, um jogo bom. A gente tem que ganhar hoje. Se não ganhasse, ia complicar a vida da gente. Eu ia correr atrás de prejuízo aí. Mas bom mesmo foi a vitória hoje. É, feito que você destacou aí, o importante foi a vitória pelos três pontos. O fato de vocês terem perdido na estreia no primeiro jogo. Tem que estar somando ponto, né? Porque ia ficar complicado se não ganhasse hoje, né? Era. Muito complicado mesmo. Blog Tenório Cavalcante, a voz coroense.